Que VIP do tio Satã o quê, cara? O criminal não é VIP do tio Satã, não, cara. De onde vocês tiraram isso, cara? Que porra é essa, mano? Vocês estão malucos, cara? Não é, cara. Ele não é nada de tio Satã, não, cara. Tá maluco, cara. Cara, o criminal não é VIP do tio Satã, cara. Para de falar mentira, mano. Cara, ele não é, cara. Eu tenho certeza, cara. Para de falar isso, cara. Na moral, mano. Cara, para de ser mentiroso, cara. Para de ser mentiroso. Você literalmente clicou no link dele no meu chat, tá ligado? E, moleque, para de ser mentiroso, cara. É só da barra VIPs? Pô, tu é VIP do tio Satã, moleque? Porra é essa, mano? Que tu é VIP do tio Satã, cara? Caralho, moleque. Que porra é essa? Tu assiste essa porra aí, ô criminal? Esse cara é racista, cara. Esse cara é um verme. Mano, ele falou que nem assiste a live, nem lembrava que ele assistia, mano. Não, se ele... Não, tu assiste essa porra mesmo? Ou tu... Fala a verdade. Não assisto, cara. What the fuck? Mano, ele falou que não assiste, mano. Puxa o watch time dele lá. Me diga com quem tu andas que eu direi quem tu és. Não, cara. Você acha que eu vou banir o parceiro porque ele tá VIP numa live que ele não assiste de 10 anos atrás, mano? Ah, não? Prova aí que ele tem... Porra, mano. Tem condição de dar um VIP, dó? Tá ligado? Apoeta, já que tu me assiste mesmo. Moleque, eu odeio esse cara, velho. O cara é muito paia. Cara, o Faziote, ele fica falando um monte de merda de mim, me perseguindo, falando uns bagulho. Aí eu fui e bloqueei ele por causa disso. Criminal Behavior High Spend, 0 segundos assistindo o Tio Satã. Caralho. Mano, o moleque tem álibi, cara. Não, bota o nick certo então, viado. Ele comprou o bot. Não, mano, o watch time não some não, viado. O watch time não some não, viado. Caralho, moleque. Cala a boca, mano. Não, quando troca de nick some, mas ele não trocou. Tem como mudar rename, mano. Essa porra nem tem graça da porta, cara. Cara, eu não tô passando pano, mano. Vocês estão querendo que eu pune alguém que não fez nada. Vocês perceberam isso? Vocês ficam me lascando, falando que eu não quero banir um mano que não fez nada. Meu Deus, cara, na moral, velho. Vocês estão procurando ovo e... Como é que chama, mano? Pelo e ovo, mano. Puta que pariu, mano. Ele ganhou o VIP à toa, então. Mano, ele nem lembrava que o cara existia, velho. Acho que se lembrasse ele ia falar, mano.